E reconhecendo que eu sei que isso vai acabar na origem do bem e do mal, que eu sei que é uma especulação para a qual a gente não tem condições de entrar. Porque na declaração de Deus, ele fala assim, ó, quando Adão e Eva comem o fruto, e ele vai ter que intervir, ele fala assim, eles se tornaram como um de nós, conhecedor do bem e do mal. Eu fico especulando se esse conhecimento do bem e do mal. Fico especulando, não, eu creio que ele é anterior até Lúcifer, esse conhecimento de Deus, né? Não, mas Dessa possibilidade. se o conhecimento do bem e do mal não existisse em Deus, Deus não seria Sim. Deus. Sem conhecimento do bem e do mal, o Cordeiro não teria sido imolado antes da fundação Pronto. do mundo. Então ele existia anterior. E eu fico pensando também, se é uma coisa subjetiva, mas em algo objetivo. E o que aconteceu, por exemplo, com Lúcifer, que não tinha um indutor, né? Mas se ele realmente arrastou um terço dos anjos, né, como está dito, se aquela coisa dele, porque a gente pensa que é o seguinte, que ele seduziu um terço dos anjos e levou, arrastou após si. Mas será que não foi o contrário? Será que ele não foi seduzido por esses próprios anjos a fazer uma comparação entre ele e o Supremo? E que aquele Supremo seria um divisor de águas aonde ele não poderia ultrapassar, e ele se sente tentado exatamente por essa proibição natural, sem ser uma coisa explícita, ó, aqui no trono ninguém senta, sou eu que mando, mas ser uma coisa natural que todo mundo sabia, por ser ele o detentor de criar todas as coisas, e a criação fala assim, mas vem cá, a gente não consegue sustentar. E será que ele não foi seduzido também por esses seres que acabou acompanhando ele, de falar assim, não, mas acho que você consegue, cara, você dá conta. Eu acho que isso aí é papo de esquina. Não, pois é, mas eu falo assim, É um bando de anjo bêbado. pois é, mas eu falo assim, é especulação, Naquele boteco desse é especulação como é, Está acontecendo no Congresso, no pois é, Senado, mas eu falo mas assim, mas eu falo assim, essas coisas que foram, que brotaram no coração dele, que eu acho vieram que para nós. só é mistério da iniquidade é porque não era um encontro de confrades, entendeu? E A profundidade. Pois bem, eu comecei minha fala falando que seria mera especulação, né? De viagem mesmo. E eu falo assim, e de Eva, quantas vezes ela passou, porque qual era a coisa que tinha em Eva? Não tinha uma necessidade nenhuma, mas se ela já sabia que era uma árvore para dar conhecimento do bem e do mal, se aquilo ali já não era uma necessidade dela falar assim, poxa, o que que é isso? O bem, talvez ela conhecesse estar estabelecido, mas o que que é o mal? Será que isso já não se estabeleceu como uma necessidade O de fato conhecimento? simples em relação às duas coisas é o seguinte. Número 1, quem nessa queda chamada angelical foi junto é também algo que vem aí uma nesguinha assim, né? E um terço É um dos texto. anjos o seguiram, né? Não se diz nada muito além disso. Eu também faço as minhas especulações. Segundo, não necessariamente essa coisa aconteceu de imediato. Eu creio que houve muitas quedas de anjos, como eu creio que continua a haver. E seria muito estranho que criaturas livres, de repente, tivessem cessado de poder escolher diferente. Então, mas é mera especulação. Quando você Entendi. vê o que aconteceu ali em Gênesis 6, lá com os Benai Elohim seduzindo as filhas dos homens, é nitidamente um segundo movimento de ação angelical, alienígena, de invasão assim, na natureza do nosso ambiente humano. Que depois Pedro e Judas descrevem com mais meticulosidade aquele episódio, dizendo que eles seguiram após outra carne, não se ativeram à sua dimensão, ao seu domicílio, ao seu ambiente, e quiseram se imiscuir daquele modo, enfim. Então, eu acho que esse mistério
da iniquidade é tão mistério mesmo que transcende a nossa capacidade de imaginar o que é que significa um estado de harmonia total, de não molestamento total, de acolhimento absoluto, de luz absoluta, de amor absoluto, de a gente não tem essas categorias, absoluta, né? De tudo até mesmo para entender isso, né? No bem, e ainda assim, um ente côncio disso tudo desenvolver dentro de si essa rebelião. É, não está dito na escritura, não está nem conjecturado, e é apenas definido como o mistério da iniquidade, em operação. Eu apenas especulo que se o Cordeiro de Deus foi imolado antes da fundação do mundo, é porque a conceitualidade de bem e de mal estabelecem-se como realidades impossíveis de não serem em qualquer que seja o ambiente que o amor crie como existência. Porque amor que não criasse liberdades alternativas e nas alternativas todas as variáveis das alternativas jamais seria amor. O preço absoluto do amor é a abertura para todas as variáveis de todas as alternativas de existência. É por isso que antes de criar o Criador, a redenção, o Cordeiro de Deus se imola por todas as alternativas de existência. E aí, nesse processo todo, a queda não passa a ser um elemento de abismo, né? De queda, mas de... E nem de fixação única. Sim. Em qualquer termo. Que é aquela pergunta que o pessoal não cansa de fazer, né? Igual um menino de 4 anos. Mas se Deus sabia isso, por que que Deus deixou aquela... Tudo passa a ser elemento de uma pedagogia da graça de Deus. Pelo amor de Deus. Hoje, por exemplo... nós estamos mudando de assunto aqui e continuando no mesmo tema, só fazendo assim, eu falei que eram duas coisas que a gente não podia deixar de tratar nesse assunto. Uma foi a primeira que eu falei, a segunda foi que, na minha opinião também, se existe conceitualmente a possibilidade de qualquer forma de existência existir, esta forma de existência, de algum modo, existirá. Não me peça para provar, porque eu não posso te provar isso. É apenas alguma coisa que existe dentro de mim como uma consciência instalada nas minhas entranhas acerca do que eu penso discernir sobre o mínimo que eu discerno acerca da natureza de Deus.